Oi, amigos da natureza. Quero mostrar para vocês hoje aqui no meu quintal algumas plantas medicinais. Essa daqui é a Oropronobis. Olha só, maravilha. Oropronobis. Ó, eu plantei e olha só a maravilha que tá. Com essa chuva, elas estão lindas. Ó, tá muito bonita essa árvore de Oropronobis. Esse aqui é um pé de mastruz, tá? Caminhando aqui, vamos ver amigos da natureza. Olha aqui meu pé de... Isso aqui é um santo remédio. O pé de... Vocês conhecem essa planta, né? É a famosa babosa. Olha isso. É a famosa babosa. Agora eu vou mostrar para vocês o pé de limoeiro. Olha isso. Tudo carregadinho de limão. É muita saúde. Amigos da natureza. Isso aqui tudo é proporcionado pelo Criador. Isso aqui é uma árvore de carmelitana. Isso aqui tudo é remédio. Olha isso aqui, ó. Vocês sabem o que é isso? Isso aqui é a famosa alfavaca. Alfavaca. Essa aqui é a folha grossa. Esse aqui também é outra plantinha que cheira bastante, muito bom para... E olha só, meus pés de gengibre e o meu canteirinho de cebola. Meu canteirinho de cebola, aqui não tem veneno nem agrotóxico. Olha minha árvore de mastruz, outro canteirinho de cebola que já está nascendo meu coentro para temperar minha comida. Aqui mais um canteirinho de cebola. Olha isso. Olha aqui meu canteirinho de cebola. Ah, e essa árvore bonita aqui que está nascendo, essa planta, isso aqui é o famoso açafrão da terra. Essa árvore aqui, ó, isso aqui é açafrão. O açafrão da terra. Olha aqui meus pés de feijão. Tá, agora vamos ali. Vamos ali, amigos da natureza. Eu quero mostrar um negócio para vocês muito bonito. Aqui, continue mostrando aqui, ó, exibindo aqui minha plantação de hortelã na mangueira. Aqui minha plantação de hortelã na mangueira, muito bonita. Aqui é outro pé de Oropronobis. Esse aqui é uma muda que eu fiz recente. Tá com alguns meses, ela já tá bem pegadinha. Vai se tornar uma árvore muito bonita de Oropronobis. E aqui eu vou mostrar para vocês, amigos da natureza. Ó, minha bananeira, essa bananeira caiu. O cachinho dela ficou arriado. Não sei se vai amadurecer. Aqui minha árvore de limão. Esse aqui é o famoso limão Tahiti. Amigos da natureza, esse daqui é um pé de goiaba. Essa é a famosa goiaba castela, tá? Olha aí meu pé de goiaba cheio de frutos e flores. Ó, vai dar muita goiaba. Agora eu vou mostrar para vocês uma maravilha da natureza aqui. Meu pé de limão. Olha isso, gente. Olha como a natureza faz, nos presenteia. Olha isso. Minha árvore de limão cheia, carregado desde os pés. Olha só. Olha isso. Olha isso aqui. Olha isso aqui, ó. Cheio de limão. Isso aqui é saúde. Isso aqui é que é saúde. Isso aqui é vitamina C. E em casa, só é pegar, cortar, colocar na água e tomar. Tá, amigos da natureza? Aqui é minha árvore de capim-santo. Meus pés de capim-santo, olha lá, para fazer chazinho.
tá bom? Esse aqui é um pé de mari, que daqui uns anos eu vou comer mari, se Deus quiser. E por hoje é só, amigos da natureza.